Bom, E o pra mim mais foda é o Renny Rainbow ter a visão de abraçar o cara. Porque, tipo assim, mano, ele não era um cara que era unanimidade, assim, até certo tempo atrás, não era unanimidade, era um cara era um bom, cara bom. que ele chamou atenção quando ele deu um atraso no Flex, Da 212. naquele Asian Grand Prix. É. Aí, tipo, pô, o Renny Rainbow de olhar o cara, sei lá, 4, 5 anos atrás, falar, esse cara pode dar um. Pode. E assim, e ser corajoso de não colocar ele na 212 e jogar ele direto pra Open, entendeu? No início, eu Ele lembro não que. chegou a subir na 212 ou Não, com o não? Ani não. Com o Rennie Com o não, Ani né? não. Eu lembro no início, especularam muito pro Ani trabalhar com ele. E o Ani segurou, não queria. O Ani mesmo tava com o Zap, porque o Ani na altura tava trabalhando com o Phil ainda. Só o fio, né? Só o Phil. E o Ani é um cara que, quando tem só um cara na UPA, normalmente ele coloca todo esse foco só num cara só. Eu tô surpreso de ele ter dois caras. Ele já fez isso com o Jay Cutler e com o Phil. E eu estou surpreso de ele ter voltado de novo, porque é algo que ele fica bem dividido. Mas eu vejo isso como uma vantagem. Ele consegue ter um parâmetro como está o Derek e como está o Adi. Então, quando ele está a preparar o Adi, sabendo como é que o Adi está vindo, ele sabe exatamente como trazer o Derek. Como puxar o Derek, né? Do mesmo jeito, então ficaria bem paralelo, tanto que foi o top 1, top 2. Fica bem paralelo. O que que acontece quando o treinador está a trabalhar no escuro, como ele tinha só o Adi na Open? Ele não sabe como é que o Big Ramy vai vir. Aí ele não sabe se joga o size game ou condicionamento. Os anos anteriores, o Adi veio mais pelo condicionamento. Se repararem, esse ano ele já teve mais volume. Sim. Eu vi o Adi no Dubai, na hora me liguei e falei, ó, ele vai vir maior esse ano. Todo mundo quis ver o ver maior esse ano. Brandon Curry, Brandon o Curry. William Bonac, O Brandon errou o por Derek. tentar vir maior. Errou. Bonac veio e errou, né? Errou também. Mas eu não entendi ele nono. Eu achei que ele Errou, Bruno. faltou condição realmente, Faltou o refinamento que mas ele normalmente tava ele traz. muito grande, É. cara. Mas Tava o grande. O Grand Chad Bonac. tentou trazer aos grandes, esse que foi o problema. Os juízes vão lembrar de um William Bonac mais refinado. O cara veio com camada de água, já desce É, uma já tipo evolução. assim, é. Querendo ou não, o juiz já sabe como é que o Já Superman e bate o o Eddie olho. estão vindo. Já bate o olho, tchau. Já bate o olho e fala: ó, você desceu um degrau. Ele não vê, Tu não desce chega a ver o posição. conjunto da obra. Não chega a ver, ó, pô, o cara veio 12 quilos maior. Não, já viu que tem, puta. Ali já tem água retida ali na lombar, meu. Vai pro Entendeu? canto, você. Tipo, olhando assim, o Andrew Jack, quando ele vem, é a Nossa. primeira vez no Olímpia. A partir de Que agora, coisa os bonita, juízes né, mano? vão querer um condicionamento melhor de campeonato para campeonato. Quem que tá treinando ele, você sabe? Eu tava com o George, Jorge não tava Fará? com o George, mas e com o Flex Wheeler, mas estão especulando com talvez o Annie Rumble trabalhe com ele. Estão especulando, não Ó, novo tá Coleman garantido. vindo aí, hein? Seria sinistro, ó. Eu Novo falar para Coleman. vocês. A genética que eu vi aquele negão, ele é o maior de todos, super. Maior de todos. Meu Deus Maior do Coleman. céu, irmão. Ele é o maior Não, com no uma linha press absurda. conference, o cara de casaco assustava, velho. Se eu trabalhar alguns pontos, que é ali no posterior glúteo, trazer um condicionamento mais apertado na parte posterior dele, eu falo para vocês, em 2 anos ele pode estar a brigar pelo título. Hoje, Ele tem estrutura para isso. ele é um cara que a galera viu chegar ou foi de surpresa pra todo mundo? Ele apareceu do nada, assim. Para muitos foi surpresa, mas quem estava por dentro e já conhece o Andrew Jack, Já não é sabia. surpresa nenhuma, porque ele é absurdo. É um cara que está a competir apenas 2 anos. Então, Em é, 2 anos. foi meio do nada, querendo ou não, Eu né? já acompanhava na altura, eu morei no Dubai, já falavam dele, mas eu não conhecia pessoalmente. Ele andava com aquele Andava com o Larry Wills, Larry Wills, né? já não treina com ele. É melhor também não. É É melhor, melhor não, mas vai deixa se quieto. lesionar, né? Deixa Meu, quieto. aquele cara é forte, meu. Puta É que muito pariu. forte. O André é muito forte. Também é muito Muito forte. forte. Porra! Absurdo. E sabe que Imagina! ele luta. Ele sabe É. lutar. Não, o cara. Viu a coreografia dele? Que ele faz a espargata. Mano, o cara é absurdo. Ele tem uma genética. E assim, dá para ver que ele não puxou o físico dele, super. Eu tava com ele olhando assim para Você vê ele. que não Não tá. puxou, irmão.
aquilo é o acelerou. Natural dele, aquele negão gigante da África. Ficava, o leão ficava pra trás e ele ia na frente. Esse cara aí, irmão. Tá maluco? Mano, ele é muito grande, mano. Não, o cara é absurdo, mano. Ele, por não, isso não, que... é, não é de Cabo Verde esse não, daí. Não, esse não é, não. Esse... Oh, olha os nigerianos. Andrew Jack, Sou Soldado e teu Blessing. Blessing é um sei, cara. Eu é um não cara sei pequeno. Se o Akin Willis também tem o pezinho ali, hein? Ó, imagina. Cara... O Nigeria. E tem o Quinton. Essa tribo aí. Tem o Quinton aí, também que mora no Canadá. Quinton também, que agora tá trabalhando com o Matt. Com o Matt Jensen, agora tá trabalhando com o Matt. Outro negão gigante. É o que ficou na terceira, o Callout? Não, eu competi com o Brandão. Eu não fui nesse Olímpico. Eu competi com o Brandão na Romênia. E não sei, acho que eu fui só na Romênia. É um cara também tem vindo. Eu competo mais dentro do Canadá. Os de Cabo Verde, 212. Não, Cabo Verde, só tem o Mendes Fizi que tava lá, o Fabrício. Lá da Austrália. Sou eu e outro Salvão aí. Puta, deu ruim pra nós aqui. Só temos dois aí. A vitamina não chegou lá ainda, não. A cachupa só. O que será que esse cara, mano, aquela tribo ali que esse cara vai fazer, né? Eu não sei o que essa genética dos nigerianos, mas tá absurdo, mano. Tá absurdo. Meu Deus. Quinton, Samson Dauda, Blessing e Andrew Jack. Os caras estão dominando, mano. Os caras vão vir com tudo. Mano, o que o Sam Soldado fez com o Bills, velho? Eu queria... Mano, eu pagava, velho. Quanto que foi pra trazer a caixa de Pandora do Sam Soldado com o Bills? Na moral, super. Tava eu e o Miguel Chaim. É. A gente foi lá pra apresentar o Miguel Chaim, poção. Então, deu-nos um abraço. Eu e o Chaim ficamos olhando um pro outro. Meu, cara, parecia uma rocha. uma rocha tão grande, irmão. E o engraçado... Ele é do lado do Big Ramy, mano. Ele tamanho se acha do Big pequeno. É? Eu não tava confiando. Ele tava do tamanho do Big Ramy, cara. Mano, eu tava com a cintura Big Ramy. Eu falei com o Samson Dauda no dia da pesagem, estávamos no hotel. Aí eu fui lá pra registrar. A gente tava falando, a esposa dele também, gente fina também pra caramba. Falou, ó, troca uma palavra com o Sam. Fui trocar uma palavra com ele. Eu conheço o Samson Dauda desde o primeiro campeonato dele. Fui trocar ideia com ele. E falei, e aí, Sam? Ele, irmão, a cabeça fica boa dois minutos, aí a cabeça vai... Irmão, imagina, um cara que aquele potencial até ele sofre. Só para as pessoas começarem a entender que todo mundo é humano. Uhum. Até essas pessoas sofrem de confiança. Ele, assim, com uma confiança assim para baixo, ele sobe no palco, ele consegue mascarar essa coisa. Eu fazia isso. Eu lembro de muitas vezes subir no palco. Mano, antes de subir no palco eu tava a tremer. Super, tremer. Mas eu não tava com medo do palco em si. Aquela ansiedade que bate, aquele nervosismo. Pô, aquele momento. Mas depois de dar dois passos no palco, você se solta. Então eu lembro de muitas vezes de eu sair do palco e todo mundo, caramba, você domina o palco. Irmão, tava todo cagado ali, irmão. Tava todo cagado, tava tremendo. Os caras, não, mas no palco não parece. Eu mascarava. Uhum. Eu mascarava a minha subida. Então quem olhava o Rude Boy achava que eu estava extremamente confiante. E o Samson Dauda faz exatamente a mesma coisa. Não, a confiança dele não estava lá grande coisa. Mas quando ele sobe no palco, ele domina. Ele posa bem. Ele vai com agressividade para as poses. Ele chama muita atenção. E com o volume que ele adicionou, ele não perdeu linha nenhuma. Não perdeu. Ele provou para todo mundo, ele e o Derek, que adicionar massa muscular não perde linha. Mano, ele tava surdo. Pelo contrário, quanto mais massa muscular adicionou, as ossadas dele aumentaram, fizeram com que a cintura dele parecesse menor, os ombros aumentaram, a perna aumentou, a perna tá pular pro lado. Sim. Irmão, porra, o cara tava absurdo. Não, quando a gente acha que tá chegando perto, os caras já foram, irmão.